Boa noite. É. Tu que é meu companheiro de quarto, né? Seja bem-vindo. Opa. Obrigado. Desculpa aqui o pé, o costume, né? Tava curioso pra te conhecer. Fanny me falou que tu é um cara legal. Ontem, quando eu cheguei, tu tava puxando um ronco firme. É que eu trabalho até tarde no hotel Five Star. Sou garçom, saca? E tu, hein? Que tu faz, mano? Nada. É. Ah, agora lembrei, tu é sobrinho de magnata, né? Dono de estaleiro. Tá legal. Cada doido com a sua mania. Não é mania de doido não, cara. É verdade. Legal. Ninguém mais sambado do que eu, companheiro. O que é verdade, o que é mentira? Tua verdade pode ser minha mentira pode ser tua verdade. A verdade é que ninguém sabe mais o que é verdade, o que é mentira, não é verdade, companheiro? Olha aí. Tu disse pra Fanny que tu é sobrinho de magnata, de construtor de navio, né? Não disse nada pra ninguém, nem sei que família é essa. É, Fanny Samar, dona da pensão, é ex-vedete do teatro rebolado, ex-garota propaganda, trabalhou na TV, meu irmão, ó. Acho que é assim com os homens, com os poderosos da TV. Falou que vai voltar pra ativa. É, pra mim isso aí é tudo papo furado. Eu não conheço ninguém, agora me deixa em paz, por favor. Eu preciso deixar isso aqui. Tava aqui comigo, tá sei que tá. Ô, Sabaquá, ô, o que é que houve, hein? Tá no mundo da lua, meu irmão? 50 mil cruzeiros, aqui tá, gente. Minha última nota de 50 mil que tava comigo. Vê se tem 50 mil, não é possível. 50 mil? Não, é, eu joguei duas vezes, só que só tinha essa. Se eu ficar sem dinheiro agora, como é que vai ser? Vem, tá comigo, você. Ah, o louco, que susto, tá aqui no chão. Deve ter caído quando eu puxei o documento. Você tá matando o cachorro a grito, hein, meu irmão? É, mas isso é provisório. Assim que eu falar com meu tio, minhas coisas vão mudar. Ah, com o dono dos estaleiros, né? Tô sabendo. Tá aí o papo aí, ó. Isso aí é uma verdade ou é uma mentira? Não, cara. Isso é verdade. Deixa eu pegar meu tic-tac. Eu tenho um encontro com uma turista. Uma granfa, papafinha. Mas tu não tem cara de quem entende essas coisas, não, né, brother? Acho que eu entendo mais do que você pensa. É, legal. Aí, mano. Vou te fazer uma pergunta. Tu não faz nada na vida, nadinha? Passa o dia aí, deitado, coçando o saco, esperando o magnata? Isso, cara. É claro que eu tenho uma atividade. Eu tenho um trabalho. O que tu faz? As flores. Flores artificiais. Flores? Qual é o problema, hein? Não tem problema nenhum, mano. Deixa eu me mandar aqui, ó. I'm very late. Quem mandou? Tide Vilhena antes de embarcar. Com beijos para minha nora, Tide Vilhena. Isso é coisa sua, não é, mamãe? Minha não. Foi você que mandou seu pai mandar essas flores, não foi? Eu não, mas talvez ele esteja querendo te conquistar. Eu detesto esse teu cinismo. Tenho certeza que essa é uma das razões fundamentais para você querer casar comigo. Pode ser? Sabia. Mas isso só quando eu estiver completamente louca. E será que você já não está louca por mim? Você se vende por muito pouco, não é, Caio? Tá insinuando o quê? Que todo esse teu prazer em me beijar é só pra garantir os 45% da Selmu S.A. Caio! Não me toque.